Olá, começando mais uma semana aqui no Radar, esse programa que já tem quase 25 anos revelando bandas e sempre trazendo muita informação aqui pela TVE. No programa de hoje tem a Radar Apresenta, o som da banda, tu vai conhecer o som da dupla IBG e tem ainda a agenda para a semana de lançamento. Tem semana, tem agenda de eventos e lançamento de videoclipe do músico do rock. E ao vivo, nosso som, claro, sempre temos bandas ao vivo aqui. Hoje a gente está recebendo o grupo Rafuage, que está lançando o single Manifesto Porongos. Vamos de som, galera. Que não tem virtude acaba por escravizar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Vim avisar, viemos cobrar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Vim avisar, viemos cobrar. Viemos cobrar. Pou. O curso do plano, a mudança do hino sem recuar. Pou. A denúncia é séria, pela verdade, ratatatá. Pou. Na revolta infame que segue a contar, pode acreditar, Rafuage do Sul. E aviso que o mundo vai olhar pra cá. Eu sigo estudando, pensando, vivendo o que eu nunca vivi. Pensei que tão cedo não vinha, mas certo, esse rap tava pra sair. Ó, sem espaço pros coniventes que nos excluem da história inteira, sem tempo a perder. É por Oliveira Silveira. Povo que não tem virtude escraviza, manipula, humilha, não forma, se esquiva. Da verdadeira história que os tira da pulha e da glória. Traidores com nomes de rua vivendo até hoje com falsa memória. Mais verdade, menos mito, porque porongos dói. Vocês querem calma, mas não consejo mudando essa porra, sentindo esse trauma que contribui no Brasil desumano. Leva pra vala mais um mano, igual lanceiros negros, onde o tiro não foi por engano. Desse povo que não tem virtude acaba por escravizar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Vim avisar, viemos cobrar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Vim avisar, viemos cobrar. Você, povo sem virtude escraviza. Vai ver, a história é deturbada, não podemos conceber. Nem maracatu, nem chimango, liga a fita, eu sou brasileiro. Só, antes de mais nada, heróis do sul foram lanceiros. Batalhando por nosso lugar, iludidos pela tirania. Senhores da guerra mancharam a terra com sangue e covardia. As marcas da alma que insiste em latejar, sem sarar, fantasiar, estereotipar, nem me desculpar. Toda injustiça viemos reivindicar, mostrar a verdade sem maquiar, nem camurizar, se liga rapá. E quem representa em destaque no livro não dá, é o traje, a imagem, isso agora tem que mudar. Heróis de graça não dão na praça, nós viemos destacar. Respeito é pra quem tem, e não iremos nos calar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Escravizar, iremos cobrar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Escravizar, iremos cobrar. É hora de reescrever a história. Uma história opressora que não fala a verdade. Todo 20 de setembro eles escondem a crueldade. Não clamamos por vingança, mas queremos nossas terras. E que tenham vergonha e não mascarem a sua guerra. Não mascarem a sua guerra. Que vocês tenham vergonha e não mascarem sua guerra. Mas não basta abraça preto e tira foto do meu lado. Com tequila em Porongos
negros foram dizimados. Não clamamos por vingança, mas queremos nossas terras. Quilombolas! E que tenham vergonha e não mascarem a sua guerra. Não mascarem a sua guerra. Que vocês tenham vergonha e não mascarem sua guerra. Tá aí, Rafuagem trazendo o Manifesto Porongo pra nós, galera. Sejam bem-vindos, Rafa, Rick, DJ Croco. Sassá, muito tamo obrigado em casa pelo espaço. Sempre, sempre, sempre. E aqui hoje a gente está recebendo também, os meninos Rafuagem estão lançando o videoclipe do Manifesto Porongo, já corre na internet aí, já vai conferir que já tá maneiríssimo. E o diretor tá aqui para falar um pouco com a gente, Thiago Coxo. Bom, Thiago. Tudo certo, tudo certo. Como é que foi, cara? O clipe é demais, daqui a pouquinho a gente vai poder conferir um pouquinho do videoclipe. Como é que foi, qual é que foi a tua ideia, do que foi, tá embasado? É dentro daquele massacre que aconteceu na Guerra dos Farrapos, né? Toda a história tenta contar um pouquinho sobre essa dizimação dos negros que aconteceram, os lanceiros, né? Isso, na verdade o projeto, né, ele começou com uma provocação do Rafa. Fala bem pertinho do mic. Falando, foi uma provocação do Rafa, do grupo Rafuagem, para uma amiga nossa que é a produtora, Karen Lose, e depois chegou até a mim também, né, que sou videomaker. E a gente começou a tocar isso e foi crescendo. Na verdade, a gente ia só gravar essa parte do hino final, né? E a gente ia sempre gravar isso, aquilo. Então a ideia é contar justamente esse massacre, né? Essa verdadeira identidade da Revolução Farroupilha, que na verdade não é uma revolução que se diz abolicionista, escravocrata. Sempre foi, e nós queremos mostrar o que aconteceu, que os livros não contam, né? Através da música, de um jeito popular. Tá certo, aqui a rapaziada trouxe uma camiseta aqui. Me ajuda aqui, Rafa, a estender aqui pra gente mostrar direitinho. Tá todo mundo fardado ali, ó. Consciência negra, é bom a gente botar o dedo na consciência mesmo, né? Aproveitando o 20 de novembro que foi ontem, né, Rafa? Justamente o 20 de novembro que a gente quis lançar o Manifesto Porongos, né? No dia da consciência negra. Essa camiseta, ela é alusiva a um evento que vai acontecer amanhã, no Sintra Juf, que fica na Marcílio Dias, 660. Vai ter um show do Grupo Rafuagem, mais uma roda de conversas com Odete Diogo, que é presidente do Grupo Nirraças, dentre outras pessoas que vão estar colaborando também com a sua experiência. E, enfim, toda a sua estrada de bagagem de negritude, mas também de movimentos sociais de rua. E amanhã a gente está convidando, então, todo mundo, já fica o convite, né? Mostrou a camiseta amanhã, a partir das 19 horas, no Sintra Juf, Marcílio Dias, 660, em Porto Alegre. Legal. E vai rolar também um mini documentário, Thiago. O que vai estar incluído dentro desse documentário? Então, esse mini documentário que a gente produziu junto também, por uma ideia do Rafa, através do que a gente tem visto, né, que as pessoas fazem, como o próprio Emicida fez com o Boa Esperança, é fazer de resgatar uma parte mais, né, embasada, teórica. Então, falar da questão de que os negros eram um acampamento separado, foram desarmados, massacrados na calada da noite, combinado os imperiais com os farrapos, já que era um empecilho, a liberdade prometida, que não ia ser conseguida, né, efetivamente. Então, nós fizemos esse mini documentário, entrevistando quilombolas, entrevistamos o professor Jorge Eusébio. Professor Leonardo Carnal também. Leandro Carnal, isso, historiador. Leandro Carnal. O historiador, o historiador que tá bem alto. Uma mente brilhante, né? O cara é genial e a fala dele ficou muito bacana. E nos próximos dias a gente vai lançar o doc também, que a gente pretende justamente ir no doc, além das falas, tem o próprio clipe. E a gente também quer, dessa forma, se inserir em festivais e poder levar mais adiante, além do YouTube, das redes, levar para os meios do audiovisual mesmo, porque o clipe e o documentário também ficaram com um look bem bacana. Legal, e contar uma história que as pessoas não conhecem, né? Pra ser bem sincero, assim, as pessoas não conhecem, que foi realmente um massacre que aconteceu. Vamos conferir então um pouquinho do clipe do Rafuagem, daqui a pouco a gente tá de volta. Povo que não tem virtude acaba por escravizar. Povo que não tem virtude.
escravitude acaba por escravizar. Vem avisar, viemos cobrar. Viemos cobrar. O curso do plano, a mudança do IME sem recuar. A denúncia é séria, impera a verdade, ratatatá. Na revolta infame que segue a contar, pode acreditar, a forragem é do sul e aviso que o mundo vai olhar pra cá. Sigo estudando, pensando, vivendo o que eu nunca vivi. Pensei que tão cedo não vinha, mas certo que um dia esse rap tava pra sair. Ó, oh, sem espaço pros coniventes que nos excluem da história inteira. Sem tempo a perder, é por Oliveira Silveira. Ó, povo que não tem. Legal, agradecer a presença do Thiago aqui. Thiago, grande trabalho aí, velho. Cara, parabéns, valeu. Parabéns mesmo. E a gente espera mais materiais como esse aí pra gente poder ilustrar aqui o nosso programa. Obrigado, valeu pelo espaço aí, o espaço democrático que é a TVE. E eu queria manifestar aqui, dizer que eu sou totalmente contra, e somos contra o sucateamento, e país, estado certo, tem que ter TV pública de qualidade. Valeu, Thiago, obrigado. Valeu, ainda celebrando o mês da consciência negra. O Radar te mostra um som, uma mistura perfeita de jazz com batidas africanas. Conheça a dupla francesa IBG no Radar apresenta de hoje. Na volta do intervalo, tem mais Rafuagem tocando ao vivo pra gente. Se o tempo permitir, se o tempo permitir, Rafuagem vai surgir pro mundo inteiro aplaudir. Se o tempo permitir, deixe-me fluir. Se o tempo permitir, governo do estado, não feche a TVE, certo? Todos pra rua, a favor da TVE. Se o tempo permitir, eu quero descobrir lugares. Os muitos que não vi e que de fato são milhares. Se o tempo permitir, eu transmitir minha verdade. Partindo da quebrada, cairá a maquiagem. Se ele permitir, seremos fonte de diretrizes. Mudança no país, a música um milhão de bis. Se o tempo permitir, na vida que nasci, pra rua me ouvir, que a voz não deixe de fluir. Se o tempo permitir, que a gente se mantenha firme. Eu falo todo time, na fé longe do crime. Se o tempo permitir, aos sentimentos bons que fiquem onde estão, guardados no coração. Se o tempo permitir, tudo ser natural, daremos as conquistas, na moral, seu valor real. Se o tempo permitir, na vida eu quero mais honrar a negritude, também nossos ancestrais. Se o tempo permitir, uma vai se abrir, o mundo vai ouvir, todos vão cantar assim. Numa voz sem fim, a luz vai nos cobrir. Meu verso no universo ao infinito. Se o tempo permitir, uma vai se abrir, o mundo vai ouvir, todos vão cantar assim. Numa voz sem fim, a luz vai nos cobrir. Meu verso no universo ao infinito. Se o tempo permitir falar, pensar, vou lá, chegar pra ver meu bom lugar. Daqui pra ali vai refletir, brilhar, surgir pra distrair a mente do que não presta, do que causa problema, tirando os inúteis que não somam na cena. Em passos e palcos, sorrisos e abraços, se o tempo permitir, reforçaremos alguns laços. Escassos sentimentos que apertam o peito, emoções do caminho estreito e imperfeito. Fala sem conceito, pouco ao respeito, mostrando a que veio, expandir é o jeito pra evoluir. Um bom ser surgiu, que vale valorizar, somar, não dividir. Por isso, uns não dançam, continuam por aqui, pra te fazer pensar. Se o tempo permitir, se o tempo permitir, uma vai se abrir, o mundo vai ouvir, todos vão cantar assim. Numa voz sem fim, a luz vai nos cobrir. Meu verso no universo ao infinito. Se o tempo permitir, uma vai se abrir, o mundo vai ouvir, todos vão cantar assim. Numa voz sem fim, a luz vai nos cobrir. Meu verso no universo ao infinito. Fim. Muito bom, tá aí Rafuagem trazendo o Manifesto Porongo e também outros sons Rafuagem, também, né, rapaziada? Como é que tá a produção de vocês? Ah, fala aí. Como é que tá essa beleza, velho? Mais uma vez, uma satisfação tá colando aí. E a gente tá na luta também. Acabamos de lançar Manifesto Porongos, como já foi passado pelo Thiago. Saiu ontem e a gente tá bem contente com o resultado até agora. Que a ideia principal do todo, por mais que tenha uma crítica, por mais que tenha algumas situações que a gente tá trazendo, mas sim gerar consciência, propor o debate, resgatar a história, valorização do povo negro. Atualmente a gente está vivendo a década do afrodescendente, instituída pela ONU, 2015 a 2024, que é o momento onde os governos, onde a sociedade pode estar apoiando e buscando reconhecimento, valorização, desenvolvimento da cultura do povo negro. E eu creio que essa contribuição, como diria Wilson Simonal, com uma canção também se luta. Então é a nossa contribuição, uma a mais para a luta e uma de várias ainda que vai sair, né? Que legal, cara. Legal mesmo. Eu acho que é necessário botar o dedo na ferida mesmo, né? A galera sentir, né? E não retroceder também, né, cara? Não vamos retroceder, né? Não vamos tirar
portas, não vamos fazer nada que vá prejudicar o que a gente já conquistou até hoje. Exatamente. O que a gente pensa com esse material também? A gente tem a Lei 10.639, que até então não está implementada, desde 2003. A gente não vê uma implementação de fato nas escolas gaúchas, que em 2008 se remodelou para 11.645, incluindo também o estudo da história indígena, afro-indígena nas escolas, que a gente não vê. A gente acredita também que com esse material possa dar um suporte pedagógico para os professores, educadores, projetos mil que existem no nosso estado, para que a galera possa compreender, de fato, como foi a real história do Rio Grande do Sul. Perfeito. E que os ditos heróis, que estão no pedestal da glória, que estão caindo por chão agora com o Manifesto Porongos, a galera está se dando por conta, a gente tem visto nos comentários, cara, isso aqui é o que a gente não aprendeu na escola, que é o de fato que a gente não aprendeu na escola, mas o rap tá aí para poder auxiliar, poder contribuir. Legal, Rafa. E amanhã, como é que vai funcionar lá para quem quiser chegar lá no Sintrajufo? Como é que vai ser? Então, amanhã no Sintrajufo a gente vai estar apresentando um show novo, que é o show já que incluso com a Manifesto Porongos, entre outras músicas que vão estar saindo agora no início do ano. Legal. Eu e o Rick, a gente tem pensado bastante em compor coisas novas que possam ir de encontro a uma grande massa, e a Manifesto Porongos é o início disso tudo. E amanhã, a partir das 19 horas, no Sintrajufo, que fica na Marcílio Dias 660, legal, que é uma rua ao lado do Praia de Belas, de shopping, então é fácil de... Deus ali, exatamente, é fácil de chegar. Entrada gratuita. Entrada gratuita, e quem for lá ganha uma camiseta igual essa que a gente tá usando, da Consciência Negra, do Sintrajufo. Vai ser uma parada bacana, que vai ter o show, a gente vai estar passando pela primeira vez, além do clipe Manifesto Porongos, que a gente produziu juntamente ao Thiago Coxa e a Karen Lose, é o documentário Manifesto Porongos, do qual vai estar rolando lá também. Vai estar rolando, vai rolar o debate, o documentário, e depois o show, Então, o documentário, ele traz participação Leandro Carnal, Juremir Machado, o Sérgio Fidelix, que é do Quilombo dos Fidelix ali no centro. Sim. Odete Diogo, do Nir Raças, Nayara Oliveira, que é filha do Oliveira Silveira, é o propositor do Dia da Consciência Negra e o que nos inspirou a cantar o Manifesto Porongos, onde diz: povo que não tem virtude acaba por escravizar. Dentre outras pessoas, fazem parte desse documentário que a gente vai estar apresentando lá amanhã. Maneiríssimo. Vamos conferir mais uma, então? Pode ser? Deve. Vamos lá, então. Vamos lá. Rafuaj ao vivo aqui no Radar. A Isila, essa é nossa. Já apressei, já apressei, já apressei, eu. Já apressei de camarada, parceiro, dinheiro. Uma almofada qualquer que fosse meu travesseiro. Um bom momento pra dizer a ela o que sinto. Vice-presidente tinha 4, a rosa era 5. Eu precisei voltar um passo pra poder dar 2. Senti o peso da verdade em voltar depois. E na verdade o olho aberto pra ver o que se esconde. Fazer dar certo e bem melhor do que o erro de ontem. Precisei da vida como a vida é. Maravilhosa como a ligação de alguém de fé. Eu precisei sim de um momento só. Um microfone, um fone e uma rima sem dó. Bater de frente com o neguinho que quer dividir. Levar no centro da roda o que tem que aplaudir. Eu precisei pagar pra ver e ver o que não queria. Mas compreendi que na rua todo dia é dia. Precisei cuidar mais de mim dos iguais à minha volta. Construir um espaço seguro e maneirar na revolta. Fazer mais por quem cuidou da criação e do saber. Eu precisei aprender coisas que me fizeram crescer. Como pessoa, homem, trabalhador, ser humano em ator. Com o mesmo coração, sofredor. Eu precisei de cuidados como espírito. Estabilidade, meio voo, escrevo de Vênus com amor. Eu conheci pessoas iguais o Croc e o Rick. E mais um monte que também se superou pra viver o que vive. São egos em declive, máquina em crise. Eu digo, dane-se, o céu é o limite, transforma o beat. Poesias e verdade, minha visão da realidade. Plantar, fazer chover, ninguém me ensinou a colher. Espalhe a mensagem na quebrada. Educação, palavras em ação, eu não preciso de mais nada. Eu já precisei, quem não precisou? Um pouco de paz, carinho e amor. Já precisei de emprego, já precisei de sossego. Já precisei de calma e usei coragem pro medo. Eu precisei de você, me diz aí aonde você tava, João. É assim, acontece toda hora. Todos precisam de algo, de alguém, de uma melhora. De grana, de um canto, alegria e não pranto. Uma esperança pra fugir do desencanto. O quê? O que é parte de mim, o que sei. O que sei? Os lugares que fui, onde andei. Na TV é. Tudo o que vivi, que passei. Tudo o que eu preciso, tudo que eu já precisei. Já precisei ter mais que sorte, mais que nome, mais que força. Já precisei ter muita fé e calma. A vida é feita de escolhas. Já precisei ter mais que sorte, mais que nome, mais que força. Já precisei ter muita fé e calma. A vida é feita de escolhas. Artistas todos na rua,
queremos a TVE firme e forte onde está. E a Rafuage está junto, Thiago Coxa está junto, Karen Lois está junto. Manifesto Porongos faz parte de um manifesto maior, que é pela cultura, é pela sobrevivência dos artistas, pela sobrevivência do povo negro e pela valorização de quem faz acontecer no nosso estado. E a TVE faz acontecer. Senhor governador, deixe a TVE onde está, porque precisamos dela. A comunidade gaúcha precisa dela. Esses trabalhadores têm família e a gente precisa desses caras para fazer a cultura acontecer no estado. O que eu vou dizer? Não tem mais nada pra dizer. Muito obrigado de fundo do coração, Rafuage. DJ Croco, Rafa, Rick, são os caras. É ou não é? Tem que aceitar, galera. Tem que aceitar. Valeu, galera. Mais uma vez, bom show amanhã na Manifesto Porongo, na íntegra, depois lá no nosso site, na página do Facebook do Radar. Quem não conferiu o clipe na íntegra, a gente não pôde passar o nosso programa, é ao vivo, enfim, já estou estourado. Vamos encerrando, então, com o som do músico do rock, da Broderage, que está trabalhando, está lançando todo mês, liberando uma faixa do seu EP, chamado Povo. Agora a gente vai conferir Uma História de Amor, é o nome da segunda faixa, e a gente vai dar uma conferida, mandar um grande abraço pro rock, tá sempre mandando material pra gente. Amanhã a gente tem ao vivo tocando por aqui a banda Ultraman. É isso aí, rapaziada. Nossa reprise hoje, pra quem curtiu Rafuage, às 11h30 da noite. Tchau. Homem trabalhador, ser humano em ator, ó, com o mesmo coração sofredor. Eu precisei de cuidados como espírito. Um simples desejo, um beijo e nada mais. Ficar ao relento, sem ter o que fazer. Sem se preocupar se vai ganhar ou vai perder. Vitórias, derrotas, alegrias ou tristezas. A vida ensina o plebeu e a